E aí é um desafio para você. Todo mundo consegue fazer esses acordes? Sim. Mas você consegue tocar só a tríade, esses quatro acordes e fazer soar bonito? Ouve. A partir disso, aí você começa a criar ideias. Mesmo as notas. Ó, se eu tocar duro, tá? Sensibilidade. Sensibilidade tem tudo a ver com a técnica. Se você não tem técnica de digitação, você vai tentar fazer sensibilidade, você vai ficar mais lento, mais rápido e vai andar assim e não vai. Você precisa ter digitação, sentir a tecla do teclado a ponto de não sair som. Olha, eu tô tocando. Cadê o som?